Bom dia, Loares. Bom dia para você de casa que está assistindo o Balanço Geral. Realmente um horror. Nós recebemos muitas e muitas e muitas ligações no final de semana. Por horas e horas e horas e muitas vezes sair até sem atendimento, sem ter ali o problema resolvido, sem sair com uma medicação, né? Ou até mesmo sem descobrir o que a criança tem, por que está passando mal. E a gente encontrou uma pessoa que inclusive estava aqui no final de semana. O que aconteceu? Qual foi a realidade aqui? O que te trouxe ao hospital? Conta pra gente. Bem, eu cheguei com meu netinho aqui, que ele pôs alguma coisa no nariz. Cheguei no sábado, às 8 horas da noite. Ele não tava assim, a respiração dele não tava bem. Cheguei 8 horas da noite, ficamos na espera. Criança com fome, várias crianças chegando, e a preferência era de quem chegava. A criança chegava com mais, como que se fala assim, mais ruim, urgente, né? Mais urgente. E aí quem estava esperando o atendimento sempre ficava para trás. Eu cheguei de 8 horas da noite, saí daqui de... Falou que o meu neto ia conseguir, que era hoje, fez um raio-x também para ver se tinha alguma coisa. E falou que o médico, o otorrino, ia atender hoje. Eu vim até agora, não resolveu nada. Passa para um lado, para o outro e ninguém resolve nada. A criança hoje está vomitando. Aí agora foi pro médico de novo, está lá. Não sei se vai resolver, mas pelo que eu estou vendo, falaram que o otorrino só chega de uma hora, ou talvez 2h30, e talvez ele não vai ser nem atendido. Isso aqui tá cruel para as crianças, é muito sofrimento. É muito tempo, né? Até o tempo, a espera, mais de 10 horas esperando e nada é resolvido. Super lotação. E a senhora veio de onde para cá? É muito longe? Eu moro lá na Vila Pedroso, é longe. Tem que pagar Uber, caro, chega, espera, e a criança tá com fome, a gente tem fome também, e aí? Só espera, espera e não resolve nada. Oi, Loares. Só para a gente entender a situação toda, antes de ir para o ECAD, ela passou em alguma outra unidade de saúde antes de procurar o hospital estadual? Você passou em uma outra unidade de saúde antes de vir para cá? Aham, passei pelo CAS de Campina, na emergência. De lá, transferiram para cá a criança. Aí, Loares. Então é aquela história, né, Ariane? Porque normalmente quando a gente vai conversar com as autoridades, eles falam, ó, o ECAD é um hospital de urgência e emergência, né? É como se fosse o Hugo voltado para criança e adolescente. E a recomendação é procurar um posto de saúde. Mas essa senhora procurou o CAIS de Campinas, que encaminhou a criança para ir e ficou 10 horas, Ariane? Exatamente. Ela conta, até tá aqui o netinho dela. Vocês já conseguiram um atendimento? O otorrino só vai chegar de uma hora. Vocês estão aqui desde que horas? Desde as 7. Ou seja, Loares, eles chegaram aqui no sábado, tentaram atendimento, passaram a noite inteira no hospital, é isso, né? É, ficaram isso. Até 5 horas e quantos minutos? 5h30. 5h30 da manhã, de sábado, né? De domingo, no caso, sábado para domingo. E voltaram hoje para ver se conseguia solucionar o caso do pequeno aqui, mas nenhum posicionamento até agora. A questão, posicionamento não, na verdade posicionamento eles tiveram, mas só vão ter atendimento à tarde, ou seja, mais horas e horas de espera, né? E sabe-se lá se vai realmente ter o problema resolvido. E aí, o que diz o hospital, Ariane? Então, o que eles mandaram para a gente em relação à nota foi que há sim uma classificação de risco e que pessoas, crianças que estão mais urgentes, com mais emergência, eles acabam passando sim na frente de outras crianças que têm, por exemplo, uma questão de sintomas gripais ou que estão menos grave. Mas em relação a esse não atendimento, né, das pessoas saírem daqui sem o atendimento, a gente não teve uma resposta efetiva a respeito disso, não. Somente que há um risco, é uma classificação de risco, na verdade, né, que determina aí o momento em que essa criança será atendida ou não. Da outra vez que nós estivemos aqui, Loares, eu me lembro muito bem, a gente falou com várias pessoas, fomos abordados por vários pais aqui, revoltados com essa questão da demora, que não seria só pela questão de gravidade, de classificação de risco, né, da gravidade, porque existia também uma questão de é atendido, já demora ali horas e horas para ser atendido. Aí quando finalmente é atendido,
o médico passa um exame, obviamente, precisa do exame para poder saber o que a criança tem, né? E aí faz esse exame, depois mais horas e horas e horas e horas para sair o exame, ou seja, a pessoa vai ficando aqui 10 horas, 12 horas, da outra vez nós encontramos pessoas até que estavam há quase 24 horas aqui, né? A pessoa com fome, com sede, enfim, tendo que gastar com Uber, gastar com lanche, gastar com tudo, e a criança padecendo, né? Sofrendo muito com toda essa situação, que é quem mais está sofrendo. Além de estar passando mal, ainda tem toda essa questão de não receber o atendimento adequado e o mais rápido possível. E o grande problema, Ariane, é a dificuldade. Tanto a Prefeitura de Goiânia quanto o Governo do Estado têm dificuldade em se comunicar com a comunidade a respeito do assunto. No caso do caso de Campinas, existem unidades em outras regiões que atendem pediatria, mas todo mundo vai parar lá no CAIS de Campinas, porque não tem comunicação, não tem orientação para a população. No caso do ECAD, é a mesma coisa. O ECAD é um hospital voltado para casos de urgência e emergência, ou seja, casos graves. Mas como muitas pessoas não conseguem atendimento na rede básica, acabam indo para o ECAD e aí a preferência é para quem explica, né? Explica pra gente como é que funciona, o que, que pode fazer. Não é um hospital, é igual um posto de saúde. O ECAD está funcionando como se fosse um posto de saúde. Não é. Lá é um hospital de urgência e emergência. Mas por falta de comunicação acaba gerando tanto transtorno para a população. Daqui a pouco a gente volta a falar sobre esse assunto aqui.